Já estamos aí no aquecimento para esse início de jogo das categorias sub-15 do Campeonato Paranaense de Futsal, Campeonato Paranaense das categorias de base da Federação Paranaense 2021. Vou colocar na tela ali os jogos que estão sendo realizados na data de hoje, dia 26. Esse é o Regional Curitiba, a primeira fase da competição. Tem jogos hoje, neste sábado, em Paranaguá, Curitiba, e com rodadas aqui no Curitibano. É o segundo jogo das 16 horas, Clube Curitibano versus AFA Araucária Sub-15. É jogo do Grupo C. Tá ali aquela foto oficial das equipes. Já a gente vai estar acompanhando aí. Garotinho Sub-15. Para a foto oficial da primeira rodada do Regional Curitiba, primeira fase. Dentro de instante das escalações das equipes aí para esse início desse grande jogo aí, que promete grandes emoções nos garotinhos do Sub-15. Fala galera que se liga na resenha, estamos aqui com a parceria da DC Produções, já com as duas equipes na quadra ali, a equipe da AFA e também a equipe do Clube Curitibano Sub-15, pelo Campeonato Paranaense de Futsal. Vamos para as escalações das equipes, vem na equipe do Clube Curitibano, time da casa, com Eurico 15, Zé 5, Ricardo 3, Pepe 14, Carlos 15, Luiz 18, Rodrigo 8, Otávio 7, Gustavo 13, Estefânio 14, Léo 2 e Cauã número 1. E a bola já está rolando aqui no futsal pelo Campeonato Paranaense de Sub-15. Os primeiros movimentos da equipe do Clube Curitibano, Sub-15, a bola já está nos domínios de Zé. Zé já inverte toda a jogada pelo outro lado, joga para Eurico. Eurico devolve para Zé. Zé segura mais atrás, vem dominando a bola aqui com o garotinho da 16. Não, está aqui na minha escalação. Já vamos consultar aqui certinho. É a bola sendo trabalhada. A equipe do Araucária ali dominou a bola com o Clube Curitibano, vem com o uniforme verde, com detalhes em preto. Já a equipe do Araucária vem com o uniforme totalmente o branco. Vem a bola sendo dominada ali com o garotinho Ricardo. Na dividida foi desarmado. Sobra com o Marcos da equipe do AFA. É um jogo movimentado já nesse início da primeira rodada, da primeira fase ainda do Regional Curitiba. Aí, Campeonato Paranaense de Futsal 2021. E já vem cartãozinho amarelo para o número 3, o garotinho Ricardo, já é amarelado aí, o primeiro amarelo do jogo, nesse primeiro minuto de partida aqui. A bola vem sendo trabalhada pelo Clube Curitibano. Eurico tentou chutar, jogou espremido ali, foi desarmado, mas assim está nos domínios do Curitibano. Vai Eurico na bola, o goleirão Guilherme cresceu na frente do garotinho, evitando o que poderia ser o primeiro gol do Clube Curitibano. Tem a bola para escanteio, sendo cobrado por garotinho Zé. Zé já dominou mais atrás, joga para Eurico. Eurico pisou na bola, também trabalhando em cima da linha. Bola não saiu, se livrou na marcação, bateu! Cruzada, a bola foi direto para arremesso lateral a favor da equipe da AFA, do lado esquerdo do campo de defesa. Prefere trabalhar mais atrás com o goleirão Guilherme, já vem dominando a bola, gira mais atrás ali na sua zaga. Vem com cautela a equipe do Araucária nos domínios de Marcos. Marcos devolve para o garotinho João Pedro, dominou, jogou mais ao meio com o 14. João Pedro ali vem, mas foi desarmado, recebe a equipe do Curitibano com o garotinho Zé do domínio. Vem conduzindo, tem a marcação, se livrou, tocou a bola curta, vem a bola do domínio, bateu, gol! Ricardo, gol! Gol! Ricardo é o nome do garotinho, abrindo o placar aqui
na quadra do Curitibano. Agora, Clube Curitibano 1, AFA não tem nada. E vem a bola já, tem pressa a equipe do Curitibano querendo tentar subir, aumentar o placar aqui, mas foi desarmado. Vem a equipe do AFA que está vivo no jogo, vem dominando, tentando trabalhar ali, girando a bola. Opa, tem um corpo estendido no chão ali, o garotinho da camisa número 10, é o Rafael. Rafael, o garotinho, sentiu ali, mas está tudo bem, o garotinho já está de pé esperando ali a autorização do árbitro para cobrar esta falta. Tá sentindo ele ali. Já pegamos umas palavrinhas da Daiane aqui. Vamos ficar próximo aqui. Ela já vai contar sobre esse jogão aqui que ela está vendo na lente espetacular aí da Daiane, da Dai Produções. É um trabalho fantástico de imagens aí. Limpinha, limpinha pra você. Tem a falta sendo autorizada pra cobrança. Enganou o garotinho da 5 ali, deixou a bola. E agora sim bateu, mas bateu pra ninguém. Chutou longe o Rafael ali. Apenas uma saída rápida com o goleirão Eurico, da equipe do Curitibano, que também desperdiçou e jogou de presente lá pro Guilherme. Já sai trabalhando com a mão na sua lateral. Tem a opção dominando a bola com o Marcos. Marcos jogou mais no meio, buscando ali o Renan. Renan tá no meio de dois. Renan reclama com a arbitragem ali. Mas a lateral foi marcada a favor da equipe do Curitibano. Com o garotinho da 16 que já saiu jogando. Jogou errado ali o Zé. Jogou longe, né? Reclama. O toque muito precipitado, muito rápido ali. Acabou desperdiçando o primeiro lance. Bola vem sendo trabalhada no campo de defesa já com o goleiro Guilherme. Guilherme joga para Marcos. Marcos tenta ligar o campo de ataque buscando o João Pedro ali, e tem bola ao chão marcado, uma falta a favor da equipe do Curitibano. Já saiu a bola com 16, 16, joga a bola para o garotinho Eurico, Eurico domina, procurou, jogou errado ali, quase deu certo, mas assim sobra aos domínios do capitão Eurico. Eurico põe no chão, joga para Zé, Zé tenta fazer um balãozinho, acabou indo para arremesso lateral, já vai o próprio Zé na cobrança. Zé ligou, buscou o campo de ataque de carrinho, garotinho. Rafael salva ali, a bola ia de presente na cara do gol lá, evitando, jogando para arremesso lateral. E opa, tá marcado aí. Reversão no lateral, agora sim. Lateral vai ser cobrado pelo Marcos para o goleirão. Também ali do AFA, já sai jogando a bola com o próprio Marcos. Marcos vem carregando. Tem a opção de inverter, inverteu, é o que ele faz, domina, pisa em cima da bola, trabalha, toca de primeira, joga errado, sobra a bola para a equipe do Curitibano, caiu no chão, mesmo assim, desarmou, sobrou a bola para a equipe do AFA, vai tentando buscar o campo de ataque, juizão mandou seguir, lance normal, a bola já está nos domínios do garotinho Ricardo. Ricardo tocou na ponta, vai bater, bateu, cruzado, passa perto essa bola, apenas arremesso para o goleirão cobrar ali agora da equipe do AFA, que vem perdendo o placar por 1 a 0 aqui nesse início de jogo aqui no quadra de futsal do Clube Curitibano. É um clube tradicional da capital paranaense. Galera que tá ligado, curta, compartilhe, venha junto com a resenha nesta parceria da DC Produções no Campeonato Paranaense de Futebol, Futsal Sub-15. A bola já sai trabalhado com o goleirão Léo. Léo sai jogando mais atrás ali, tentou ligar, jogou forte para ninguém, apenas arremesso lateral a favor da equipe do Afaral, cara. Bola vencendo, trabalhando no seu campo de defesa. Tem cautela para sair, placar segue com o menor placar possível, 1-0 ali, mas o menor placar não, né? Menor seria 0-0. Já saiu a bola com a equipe do AFA. AFA põe no chão, domina. Jogou mais à frente, tentou ligar, buscando o campo de ataque. Sobra a bola para o Léo. Léo já sai jogando, acabou rápido, tem pressa ali. Joga mais atrás para o Eurico. Eurico domina, tem opção de fazer o toque. É o que ele faz, talvez o toque na lateral. Vem conduzindo a bola a equipe do Curitibano. Já está nos domínios do Zé. Zé tem cautela. Joga mais atrás para Ricardo. Ricardo põe no chão. Trabalha o garotinho. Põe no chão a bola.
Vai tentar ligar, buscando em cabeça, tocou a bola, corta, desarma a equipe do AFA. Vem com a bola dominada, girou, vem trabalhando, tem buscando o campo de ataque. Vem dois contra um, dois contra um, vai levando a bola. Eurico precisa de um toquinho, chutou e acabou por último. Toque da equipe do AFA e já sai a bola, o Eurico tocando ali, mas está marcado em cima da linha, reversão a ser cobrado por o Rafael do AFA no campo de ataque. Agora sim, ele põe na linha, correto para fazer a cobrança. Girou a bola, vem trabalhando, dominou, na cara do gol, bateu! O garotinho Léo fez uma grande defesa, evitando que poderia ser o primeiro gol da equipe do AFA. A bola teve um toque curto, vem trabalhando ali com o João Pedro. Conduziu, foi desarmado, Eurico vem carregando, tá levando, vai evitar a saída, mas acabou saindo com bola e tudo. Arremesso lateral à equipe do AFA, já cobra rápido ali, o Rafael já inverte a bola mais atrás para Marcos. Marcos começa tudo de novo ali com cautela, bola no chão, bola girando, tem a opção de trocar mais atrás para Marcos. Marcos toca, procura a opção de jogo ali, tem bem marcado, bem organizado a equipe do clube curitibano. Agora sim, tentava, girou, vai bater, bateu fraquinho, tranquilo pro goleirão. Léo já sai jogando a bola ali nos pés do Zé, Zé vem carregando, tem a opção do Eurico, é o que ele faz, toca para o Eurico. Eurico joga mais atrás para Luiz. A Luiz entrou no jogo, camisa 18 da equipe do Curitibano, já está em quadra ali. Garotinho Eurico vem conduzindo, tem a opção de fazer o toque, toca mais atrás para o garotinho da 16. Devolve, inverte toda a jogada com garotinho Zé, Zé para Luiz. Luiz joga no campo de ataque, mais tranquilo nos domínios da equipe do clube curitibano, ficou com arremesso lateral. Lá vem trabalhando a bola com a equipe do... Opa! Em cima do lance ali, a arbitragem marcou a falta no Otávio ali, acabou caindo ali. E já tá marcado, é tempo, marcado o tempo ali. Daí, começo de jogo ali, as duas equipes correndo bastante, placar apenas 1-0 para a equipe do Clube Curitibano. Como que você tá vendo esse jogo na sua lente fantástica aí, Daí? Olhar através da câmera é um jogo diferente, né? Porque, querendo ou não, nós temos que dar ali o domínio do jogo para mostrar o que está acontecendo na partida, né? Mas o time do AFA, Araucária, ele está criando muita jogada e o time do Curitibano está fazendo muita falta próximo do gol, né? Isso dá para ver, já é a terceira falta seguida deles, né? E o jogo é bom. O jogo é bom. Então, vocês que acompanham aí, os pais que estão acompanhando a nossa transmissão, por favor, compartilhe aí, pode mandar seu comentário para nós, que nós vamos conversando aqui com vocês, tá bom? Aqui no Clube Curitibano, 1-0, Clube Curitibano. Agora os professores conversam um pouco ali com os seus atletas, né? Para dar aquele preparo básico, naquele minutinho, dar aquela respirada, tomar aquela água para poder voltar para o primeiro tempo ainda. O time já começa a retornar já. É uma volta marcada ali. Agora está anotado assim, o João Pedro, número 16 do Curitibano. E tem uma falta ali a favor da equipe do Araucária. Está na bola ali o garotinho Marcos, da 15. Tem dois na bola. É um lance perigoso, dois na barreira. Goleirão Léo preocupado. Correu, o Rafael acabou deixando para o Otávio, na jogada ensaiada, acabou trocando errado. Precisa ensaiar um pouquinho mais, garotinho. A bola está rolando assim no chute. Bateu forte.
bola vem sendo trabalhada com a equipe do Curitibano, já com o canotinho Zé põe no chão, domina, carrega. Prefere deixar mais atrás para Luiz. Luiz devolve para Zé. Tem o João Pedro pedindo a bola aqui. Devolve para Zé. Trabalha, opa, quase que ele escapou. Jogou no meio, tentando buscar o João Pedro. Foi desarmado, sobra a bola com a equipe. De Arocara, correu, bateu, garotinho. Otávio jogou longe a bola ali, quase buscando o gol de empate para a equipe de Arocara. Bola vem sendo trabalhada já com o João Pedro. João Pedro põe no chão, deixa mais para Eurico. Eurico domina, olha, tem cautela na saída de bola. Tem opção do Zé, faz o toque para o Zé. O Zé domina, já tem a marcação em cima dele. Prefere tocar para João Pedro. João Pedro põe no chão, inverte a bola. Tem jogador novo da equipe do Curitibano. O jogador está jogando de máscara ali. E o Eurico com categoria tentou chutar ali na marcação. Em cima dele, não deixou. Começa tudo de novo, mais atrás para João Pedro. João Pedro inverte para o garotinho Zé. Zé da habilidade já levou o primeiro, bateu em cima do goleirão Guilherme ali. Sai firme, sentiu o goleiro ali, tem um toque na cabeça ali. Acabou sentindo. Jogou parado em cima do goleirão Guilherme. Lá vem a bola pela equipe do Araucária, no domínio mais atrás para Marcos. Marcos em categoria, esse garotinho habilidoso, sai jogando ali, acabou fazendo a falta no campo de ataque. Já tem substituição na equipe de Araucária. Vem o garotinho do número 7, Otávio, na bola. Já está em quadra, vem a bola sendo trabalhada com o Eurico. Capitão Eurico já inverte mais à frente para... Bola parada ali. Mais um toque para arremesso lateral. Já tocou o garotinho Rafael para Guilherme. Guilherme para Rafael. Já inverte toda a jogada. Vem trabalhando a equipe da Araucária. Opa, a bola acabou saindo com bola e tudo ali. Já está nos domínios da equipe do Clube Curitibano com o garotinho Eurico da 20. Tem a opção de fazer o toque aqui para Otávio. É o que ele faz. Doca para Otávio. Otávio domina. Devolve para Eurico. Eurico tem... Tem a opção do Zé, tem Otávio, tocou no Otávio, devolve para Eurico, Eurico categoria, tentou ir na dividida, se levou no primeiro, vem a segunda marcação, foi desarmado para arremesso lateral. Lucas em cima, no lance preciso ali, não deixou o Eurico passar, a bola vem sendo cobrada rápido ali para o garotinho Zé. Zé joga para Eurico, Eurico na habilidade, tentou levar o primeiro, levou, foi desarmado, sobe para outro, novo arremesso lateral a favor da equipe do Curitibano com o Eurico. Tem a opção mais atrás ali para o garotinho Otávio. É o que ele faz, toca para o Otávio, tem o Zé do outro lado esperando a bola. Zé está pedindo, tocou para o Zé, Eurico já inverte. O garotinho Zé de habilidade, joga mais no meio, devolve a bola para o garotinho Otávio, Otávio para Zé, Zé de novo para Otávio, Otávio para Zé. Jogou, teve desvio, arremessou lateral a favor da equipe do Clube Curitibano. Já vem a bola sendo trabalhada. Imagens DC Produções. Entre na nossa página, curta, compartilhe, venha junto com a resenha, venha junto com a ADC Produções no Campeonato Paranaense de Futsal. Sub-15, há pouco tempo aí teve o Sub-3, agora estamos com o Sub-15 em quadra. Bola sendo trabalhada no Clube Curitibano com Zé. Zé para Eurico. Eurico domina. Joga mais atrás para Otávio. Tem a opção de jogar a bola para o garotinho da 11, que agora sim, vem, cobra rapidinho ali, agora tinha o Zé, Zé joga mais à frente para 11, 11 para Eurico, Eurico inverte a jogada lá do outro lado para Otávio, tem a opção do Zé, tentou jogar no Zé, bateu em cima do Rafael, dominou a bola, vem conduzindo, o Juizão mandou seguir, lance normal, a bola está nos domínios, era o cara, vai tentar chutar, conduziu, carregou, pisou na bola, dominou, deu aquele black, voltou, chutou, bateu, tem mais um toque, é gol! Gol! Rafael é o nome do garotinho.
da camisa número 10. Sobrou, ele dominou, bateu. Sem chance pro goleirão Léo segurar. E agora tá tudo igual aqui no quadra do Clube Curitibano de Futsal. Um para o Clube Curitibano, um também para a Araucária. Sub-15, Campeonato Paranaense, categorias de base da Federação 2021. É na Resenha com Pereira, é na DC Produções. E foi uma jogada que, querendo ou não, a bola na trave atrapalhou o goleiro, né? E foi bonito o gol, hein? 1-1. É, tá aí o detalhe da cameraman, daí aí dos, na lente precisa da DC Produções. A bola foi jogada ali, foi para arremesso lateral a favor da equipe do AFA. Já está indo o garotinho Rafael para fazer a cobrança. Ele toca para Guilherme, Guilherme devolve para Rafael. Ele sempre faz a mesma jogada nas cobranças lateral no seu campo de defesa, ali trabalhando junto com o goleiro. Uma jogada ensaiada da equipe do AFA. Bola vem sendo trabalhada com o Eurico. Eurico para o garotinho Ricardo. Ricardo joga mais atrás, devolve para o capitão Eurico. Eurico põe no chão, domina, procura opção, joga por cima do balãozinho de cabeça o Luiz ali, mas tranquilo para as mãos do Guilherme. Segura firme, já sai jogando no seu campo de defesa. A bola vem sendo carregada. Joga mais na frente para Marcos. Marcos limpou primeiro. Passou por cima do Ricardo ali, com categoria esse garotinho. Que é isso, garotinho. Isso sim é resenha. Bola vem trabalhando com o Rafael. Rafael tocou de primeira. Inverteu a bola. Recebe de novo o garotinho Rafael. Cortou. Girou, buscou no meio ali. Tem a opção. Foi desarmado. Sobra a bola. Equipe Curitibana. Rafael acabou sendo segurado pelo Eurico e vem cartão amarelo para o garotinho Eurico da equipe do Clube Curitibano. Daí, merecido o cartão, Daí? Merecido, nessa jogada foi. Ele segurou ali, né? Não tinha o que fazer, o árbitro em cima do lance marcou a falta e o cartão amarelo para o garotinho Eurico, capitão da equipe do Curitibano. E de muita habilidade, joga muito, é o que mais tempo está em quadra aí da equipe do Clube Curitibano. Agora sim ele foi substituído, mas já já ele volta com certeza. Vem a equipe do Araucária, teve um desvio ali pelo Zé, foi para arremesso lateral, já o Rafael na cobrança. Tem a opção de trabalhar, prefiro trabalhar com o goleiro Linha agora, tá no chão ali, foi desarmado, sobrou a bola pela equipe do Curitibano, vem na bola dominando ali o garotinho João Pedro, preferiu jogar mais atrás, um tentou arriscar a sorte na frente do goleirão ali, vem a bola, um chute, bateu, Guilherme defende, joga para escanteio, numa girada rápida do garotinho Ricardo ali, acabou batendo ali o goleirão, atento, jogou para escanteio, já está na cobrança lá o João Pedro, dá 16, prefere jogar mais atrás para Luiz, Luiz devolve para João Pedro, tem a opção de fazer o toque, devolve ali, tem a opção do Zé, trabalhando, buscando, abrindo para receber, joga no meio, deu certo, ainda sobra a bola no domínio, Zé vai levando dois, conduziu, carregou, vai fazer o toque, preferiu fazer o toque, deu certo a bola, João Pedro bateu, mas bateu para fora direto, a bola fica aos domínios do goleirão Guilherme nessa saída de bola. Bola vencendo, trabalha já com o Marcos, Marcos carrega, tem a opção de inverter, é o que ele faz, atravessa a bola no meio da quadra, de um lado para o outro ali, e abre para receber de novo, tem a pressão da equipe do Curitibano já em cima dele aqui, deu certo, tentou jogar de calcanhar ali, mas não deu, sobra a bola, bateu por último no Ricardo, diz arbitragem ali, e cedendo um arremesso lateral para a equipe de Araucária, já sai a bola nos domínios de Rafael, tem a marcação do Zé em cima dele ali, jogou no meio, tem dois, deu certo ainda, é 3-2, sobra a bola nos domínios da equipe de Araucária, vem o Zé, jogou, opa, jogou errado, sobra a equipe de Araucária, já no domínio, vem conduzindo a bola, vai carregando, na velocidade, foi com bola e tudo ali, apenas teve um desvio no final ali, marcado o arremesso lateral a favor da equipe de Araucária. Põe a bola na linha certinho, já trabalha com o Marcos, Marcos domina, jogou ali, mas jogou para ninguém, jogou para arremesso lateral, Zé tem pressa, sai jogando mais atrás para Luiz, Luiz inverte a bola para João Pedro, João Pedro tem a opção de fazer inverter, joga para no meio ali e final de primeiro tempo aqui no quadra do Clube Curitibano, Sub-15, Campeonato Paranaense, categorias de base regional Curitiba. É o jogo do Grupo C.
placar segue 1 para a equipe da Araucária, 1 também para a equipe do Clube Curitibano. Dai, quem foi que só você viu neste primeiro tempo equilibrado, um placar de 1-1, Dai? É um jogo bom, né, Pereira? Querendo ou não, os dois times tentaram bastante marcar o gol. O time do Araucária foi um pouquinho além, né? Jogou melhor. Mas vamos ver o que os técnicos vão fazer para esse segundo tempo. Agora é hora de tomar aquela água, dar aquela respirada para voltar para o segundo tempo. É isso aí, mais um esquema tático dos técnicos ali, muita conversa, colocaram no chão, mostrando os detalhes aí das equipes, né, uma contra a outra, enfim, técnico tentando modificar e ampliar o placar aqui neste jogão de futsal do Campeonato Paranaense de Categorias de Base Regional Curitiba, primeira fase, o jogo das 16 horas, Clube Curitibano e UAFA Araucária Sub-15 do Grupo C. Também a bola está rolando em Paranaguá. E também na terça-feira tem jogo no dia 29 no ginásio do Clube Nikkei. Ali na... mais dois jogos no Clube Nikkei. Hoje tem 3 jogos aqui no Clube Curitibano. O Clube Nikkei vai jogar Curitiba Nikkei Fute 10 versus Clube Curitibano. E às 19h30, Clube Curitibano e Nikkei também, contra o Clube Curitibano do Sub-10 e Sub-9. Pensa num jogo bom para assistir, para acompanhar, para vir nessas transmissões top. A equipe do Nikkei aí tem um garotinho do Amigos do Pereira que joga na equipe do Nikkei Master lá do Cinquentinha. Sessentinha, se não me engano, seu Cava joga no Clube Nikkei. E o Clube Nikkei é uma grande equipe também aí, joga em vários lugares. Já na terça-feira, dia 29, também dia CTN, vamos ter jogos no CT Acefaz, entre NB Futebol versus Coritiba AABB Futsal Sub-9, e no dia 29, 19h30 também NB Futebol versus Coritiba AABB Futsal Sub-10 do Grupo C, esses dois jogos aí. Na quinta-feira teremos jogos, quinta-feira dia 2 de junho, jogos no ginásio Clube Nikkei, entre Curitiba Nikkei versus Hope FC Cancún Futsal Sub-11 às 18h30 e Curitiba Nikkei Futsal FT10 Hop Cancún Sub-12 às 19h30 também no Clube Nikkei. Esses são jogos da primeira fase aí, nesta semana do Campeonato Paranaense das Categorias de Base da Federação 2021. Mandar um abraço pra galera que tá ligado, curtindo a nossa transmissão. Deixe seu comentarinho, fala para quem está torcendo, deixe sua resenha, deixe seu comentário aí pra gente estar acompanhando, lendo, curtindo. Venha junto com a resenha, faça parte da história da RP, parte da história da DC Produções. Jogo parado, estamos no intervalo, o placar segue 1-1. Dentro de um minutinho a gente está de volta aí. Estamos de volta para o segundo tempo de partida aqui na ginásio do Clube Curitibano Fute 15, futsal do Campeonato Paranaense das Categorias de Base 2021. O placar segue 1-1 neste primeiro tempo. Agora vamos para o início do segundo tempo, bola aos domínios da equipe de Araucária. Está na bola o garotinho Renan, da 17, para sair o primeiro toque de bola. Bola está rolando aqui no Clube Curitibano Futsal Sub-15. Bola vem rolando já nos domínios da equipe do Clube Curitibano. Bateu o goleirão Guilherme Espalma, joga para escanteio. Uma jogada rápida, chutou forte ali no cantinho por baixo. E esperto o garotinho Guilherme, já joga para escanteio. Bola vem sendo, esperando a autorização, grudou na rede, liberou, bateu, mas sobra tranquilo para o garotinho Guilherme, da equipe do Clube Curitibano. Já está apanhando no chão, a bola está trabalhando nos domínios de Rafael. Rafael está precisando fazer o toque, já faz o toque. E é outro. Bola vem sendo trabalhada com o garotinho Eureko. Opa! Tem falta marcada ali, o garotinho João Pedro da AFA acabou segurando e recebendo o cartão amarelo.
Segurou o Eurico, não deixou o Eurico avançar ali e tinha endereço. Estava indo para rumo sentido o gol do garotinho Guilherme. E é o próprio capitão Eurico na cobrança. Tomou distância, arrumou a bola ali, tem dois na barreira. Goleirão preocupado, Guilherme ali, ajeitando, pedindo para... Agora sim, ajeitou a barreira, tomou distância. Eurico autorizou o árbitro, Eurico para chutar. Ele vai bater, bateu forte, o goleirão defendeu. Em segundo tempo, tira a zaga, vem a bola nos domínios, já no campo de ataque, tranquilo pro goleirão. Léo ali, põe no chão, domina, já sai jogando a bola para Zé. Zé joga mais atrás para Eurico, Eurico domina, joga mais atrás, começa com João Pedro põe no chão. Tem a opção do Zé Roberto aqui por trás, Ricardo pedindo, vem trabalhando a bola, agora sim toca a bola para Zé. Zé põe no chão, domina a bola, tem dois ali. De opção, tocou para o Eurico, Eurico joga para Ricardo, Ricardo gira, inverte no meio de dois ali, trabalhando com o João Pedro. Vem a bola no giro, a bola vem trabalhando, tocou, chutou errado na categoria, a bola passou na frente do gol e não entrou ali. Para desespero da equipe do Curitibano e para felicidade da equipe do AFA, a bola foi para fora ali, sobrando um grande perigo agora. Passou a equipe do Araucara. E a bola sendo trabalhada já com o Rafael. Rafael tem a opção do Mário. Jogou em cima do João Pedro. Ficou com um novo arremesso lateral a favor da equipe do Araucara. Tá Rafael na bola. Tem a opção de trabalhar. O placar segue tudo igual aqui. 1-1 no ginásio do Clube Curitibano. Vem a bola sendo trabalhada com João Pedro. João Pedro tentou ligar. Foi esperto o garotinho Eurico. Já jogou a bola para Ricardo. Foi conduzindo, mas foi com bola e tudo. Foi para a rede. Pela linha de fundo, já sai a bola nos domínios de Guilherme. Guilherme joga para Rafael, joga para Marlos. Marlos de primeira, tentou buscar o campo de ataque, deu certo ainda. Sobra a bola mais à frente para João Pedro. João Pedro conduz, vem trabalhando, vai devolver para João Pedro, devolveu. Tem a bola nos domínios, mas tem marcação em cima. Começa tudo e volta com o garotinho Marlos, no seu campo de defesa. Está no meio ali, trabalhando, dominando, girando. Passou o primeiro, tentou tocar, foi desarmado. Esperto o garotinho, Zé. Ricardo tocou a bola para João Pedro. Na cara do gol, vai bater, bateu, é gol! Gol! Do Clube Curitibano! João Pedro, garotinho da camisa número 16, amplia o placar agora. Clube Curitibano 2, a Araucária tem 1. Bola já rápida, assim, jogando, já vem trabalhando numa jogada esperta, fantástica da equipe do Curitibano. Ficou na frente do goleirão lá, que nada pode fazer, a não ser buscar a bola no fundo da rede. Daí, o que foi que só você viu, Daí? Jogada persistente do time do Clube Curitibano, né? E o João Pedro foi ligeiro na bola, deixando aí o placar mais aberto, né? 2-0. E um abraço para todos os pais aí que estão acompanhando a jornada agora. 2-1, Dai. 2-1. Saiu o gol da equipe do AFA no primeiro tempo. Terminou o placar de 1-1. Agora está 2-1 para a equipe do Clube Curitibana. Vem a bola sendo trabalhada. A equipe do Curitibana na pressão, sempre ali no campo de ataque. Buscando, vem buscando com muita habilidade e vários jogadores para substituição da equipe do Curitibano. Joga a equipe do AFA Araucária, vem com números reduzidos de atletas no sub-15. Vem a bola sendo trabalhada com a equipe do Curitibano. Já a bola está nos domínios do Ricardo. Ricardo inverteu, jogou a bola para o artilheiro do segundo gol. Foi desarmado, sobra a bola para o cara, bateu forte o Léo. Deu um toquinho nela, jogou para escanteio ali, evitando que poderia ser o empate da equipe do Araucária. Tá indo o Rafael para a cobrança do escanteio. Posicionada a equipe do Araucária, os quatro jogadores na sua campo de defesa. Preferiu tocar curto ali, jogou para o Renan. Renan devolveu, mas teve um desvio ali do Ricardo. A bola foi para arremesso. Outro agora, arremesso lateral a favor da equipe de Araucária. A bola tem o Marlos pedindo bola. É o que ele faz, toca para o Marlos. Marlos bateu cruzado, foi direto para a linha de fundo. Bola ficou para arremesso do goleirão Léo, que já sai jogando a bola com o garotinho Zé. Zé põe no chão, vem conduzindo, tem calma, tá com o placar a seu favor, 2-1. Vem vencendo a equipe do Curitibano. Tem a opção de fazer o toque, toca para João Pedro. João Pedro já tem o garotinho Eurico pedindo, vem, dominou a bola, toque, deixa para Eurico. Eurico vai conduzindo, tentou ligar direto, Barlos de cabeça, mesmo assim volta a bola nos domínios do Curitibano com o Marlos. Com o Eurico, Eurico jogou a bola para... O Ricardo que bateu em cima, foi para a linha de fundo, escanteio marcado aí por favor da equipe do Curitibano. João Pedro pediu ali, curta, ele bateu ali, a bola bate rápido. Goleirão Guilherme deu um toque na bola e bateu, chutou de longe, Eurico, é gol! Gol!
Curitibano Eurico, garotinho da camisa número 20, fazendo o terceiro da equipe do Clube Curitibano. Daí, o que foi que só você viu, Daí? O Eurico já vem se destacando já desde o primeiro tempo, né? Bela jogada, ele olhou pro gol primeiro e chutou forte. 3-1. 3-1 o placar para a equipe do Curitibano Sub-15. Campeonato Paranaense, categorias de base da federação. É futsal, é aqui na resenha, é aqui na DC Produções. A bola vem sendo trabalhada já no campo de ataque, buscando ali, foi desarmado, sobe pelo Curitibano. Eurico, garotinho, destaque e artilheiro do jogo também. Um dos golaços de longe, bateu forte ali, sem chance para a defesa do goleirão Guilherme. O placar segue 3-1. Para a equipe do Clube Curitibano. E lá vem a equipe de Araucária. Opa, pisou na bola, mesmo assim começa de volta com o Rafael. Rafael põe no chão, tentou fazer o toque, se livrou da marcação, sobrou a bola. Aí com categoria, o garotinho Rafael foi na bola, sobra a bola nos domínios do Araucária com o Marlos. Tentou aí, a bola está no chão, o Juizão mandou seguir, lance normal. A bola já está sendo nos domínios de Otávio. Otávio começa de volta com o Rafael, põe no chão a bola sendo trabalhada ali para o jogo. Está pedindo a substituição o garotinho João Pedro, da 16. Cansou o garotinho ali, mas tá na bola, a marcação. Sobra a bola, 2 contra 1. A bola nos domínios do Zé. Opa! Ricardo pediu, o Zé tentou dominar. E saiu com bola e tudo pra linha de fundo. E vai ter substituição. Já saiu o garotinho João Pedro, da 16. E entrou o garotinho Luiz, da 18, no Clube Curitibano. Bola no chão, venceu. Sobrou a bola com a equipe do Curitibano, que bateu forte. Guilherme já defendeu, já tá no campo de ataque. O Araucária vem põe no chão, a bola vem dominando. Tem a opção de fazer trabalhar a bola ali com o garotinho Otávio, mas tem dois em cima dele. Ficou com o arremesso lateral a favor da equipe do Araucária. Sub-15 é aqui na Resenha com Pereira, aqui na DC Produções. Bola está nos domínios de Lucas. Já vejo. A bola para escanteio agora a favor da equipe do Araucária. Tá aumentando. Vem trabalhando ali para esse escanteio. Bateu forte. Sobrou a bola nos domínios de Curitibano com o Eurico. O Eurico dominou. Sai o goleirão Guilherme. Preciso ali na jogada. A bola no bate e rebate. Teve um chutão para cima. É arremesso lateral a favor da equipe de Araucária. Já tá na bola ali para a cobrança. O garotinho Marcos. Marcos tem a opção de fazer, começar com o garotinho Guilherme, é o que ele faz, começa com o Guilherme, tem Rafael pedindo, o Rafael já recebeu, tentou ligar ali, teve um empurrão, o Gizão marcou, foi o Luiz ali, acabou empurrando, marcado a falta em cima do Otávio, bola no chão, um lance perigoso aí, tentando fazer o segundo gol, a equipe de Araucária. O Juizão falou que é um pouquinho mais atrás, aquela resenha, tentar buscar a bola para frente, já toca ali, inverte a bola para Marlos, a bola estava rolando, mandou voltar. Esperar ali a distância, o espaço do Eurico, que estava muito próximo da bola. Agora sim, está autorizado. E repete a cobrança, toca para Marlos. Com categoria, o Rafael tentou fazer um voleio. A bola foi para fora. E já sai rápido o garotinho Léo. Já bola, toca a bola para Pepe. Pepe inverte a bola para Luiz. Luiz joga para Eurico, devolve para Luiz. Luiz para Eurico, Eurico toca para Otávio, Otávio põe no chão, inverte a bola, deu um toquinho ali, jogou pra, direto para arremesso do lateral, não pode garotinho, jogou de presente o lateral a favor da equipe do Araucária no campo de ataque. O Araucária vem crescendo no jogo ali, já vem trabalhando já na pressão em cima do Clube Curitibano. Cresceu e já vem a bola sendo trabalhada, vai fazer o chute, bateu o goleirão Léo. Firme e preciso, cresceu na frente do garotinho Rafael e evitou que poderia ser segundo gol da equipe do Araucária. O próprio Rafael na cobrança do escanteio, autoriza o árbitro, a bola foi jogada mais atrás do caminho, apareceu o Zé jogando para arremesso lateral. Mais um arremesso lateral agora a favor da equipe de Araucária. Tem a opção de tocar Mário, Mário tentou tocar de primeiro, opa, bateu em cima do Otávio e foi para outro arremesso lateral. Tentou o toque por cima, jogou com categoria, chuta de qualquer maneira o Pepe ali, jogando o campo de ataque, teve um recuo pro goleirão Guilherme, a bola deu certo, ainda sobrou nos domínios, opa, escapou a bola do garotinho Zé, estava pronto, armando para fazer o chute ali, agora acabou perdendo uma grande chance na equipe do Água Verde. Já tem arremesso lateral para a equipe do Água Verde, vem trabalhando já mais atrás.
nos domínios ali com o Luiz. Luiz cortou o primeiro, levou o segundo. Foi com o Otávio, a bola sobrou, tem a opção de fazer o toque. Carregou a bola, jogou na cara do gol, bateu, gol, gol, gol! Gol! Luiz é o nome do garotinho, fazendo o quarto gol da equipe do Clube Curitibano Sub-15 Futsal. O que foi que só você viu, Daiane? Jogada bem trabalhada, né? O time conseguiu envolver a zaga ali do APAF, da AFA Curitiba ali. E tem um jogador no chão. Tem o Rafael, tá no chão ali. Sentiu e saiu mancando ali. Não vai poder continuar. Já tá entrando em campo ali o garotinho da 17, Renan, no lugar do Rafael. Já saiu a bola após o gol, quarto gol da equipe do clube curitibano. A bola vem sendo trabalhada mais atrás para João Pedro. Foi desarmado, sobrou a bola, Curitibano é gol! Gol! Pepe é o nome do garotinho da camisa número 14, fazendo o quinto do Clube Curitibano. Agora, Clube Curitibano 5. A Faralcária tem 1. Daí, o que foi que só você viu nessa jogada rápida, Dai? Não deu nem tempo de comemorar o quarto gol, né? E já saiu o quinto. Parabéns. 5-1. É o garotinho Pepe, esperto, bateu de longe ali, sem chance de defesa pro goleirão Guilherme. Amplia o placar agora, Clube Curitibano 5, AFA Araucária 1. Sub-15, categorias de base do Campeonato Paranaense da Federação 2021. É aqui na Resenha com Pereira, na DC Produções. Opa, tem bola parada, bola perigosa a favor da equipe do Clube Curitibano, e tem cartão amarelo levantado por camisa número 11. Lucas, garotinho Lucas do Araucária, recebeu o amarelo da arbitragem. Já está na bola para a cobrança desse. Falta perigosa ali, preocupa o goleirão Guilherme, pé de 2 na barreira. Já tem distância ali do garotinho João Pedro na bola para a cobrança. E vem chute forte. E bateu o garotinho para fora! Ele tomou distância, bateu um chute forte, como a Dai nos informou, mas não acertou o alvo, a bola foi para fora. A bola já está nos domínios de volta da equipe do Curitibano. O garotinho amarelado Lucas ali foi na bola, mas de carrinho. É um escanteio a favor da equipe do Clube Curitibano. Está na bola para cobrança ali o Ricardo. Ricardo jogou atrás para Zé. Zé dominou, girou, tentou se livrar da marcação, chutou em cima ali. É um outro arremesso lateral a favor da equipe do Clube Curitibano. Já joga mais atrás para o Pepe. Pepe se livrou, bateu em cima. Vem a bola trabalhando com o Ricardo ainda nos domínios do Curitibano. Vem trabalhando, começa com o Pepe. Pepe foi desarmado, sobra a bola para a equipe do Araucária. Bola no chão, bate e rebate. Foi marcado uma falta ali. Teve uma resenha dos 12 atletas ali. O Otávio com o Ricardo ali agora. Ficaram naquela resenha. O Arthur chamou a atenção dos dois. Tudo resolvido. Para presente do Ricardo, ele foi para a barreira. É, tem dois ali, tá indo o Pepe também na barreira, montando a base. Garotinho Rafael tomou distância, vai bater, bateu, vira, saiu jogando ensaiada, tocou ali atrás, sobe a bola ainda no domínio. Rafael com categoria, já voltou, toca a bola curta, girando a bola na cara do gol, vai bater, bateu em cima do garotinho Zé, jogando para escanteio a favor da equipe de Araucária. Está na cobrança, Renan. Árbitro autoriza, Renan para cobrança. Começa o Firo jogando mais atrás para João Pedro. João Pedro jogou forte, sobra para o goleirão. Léo já sai jogando para Pepe. Pepe tenta buscar o campo de ataque. Vem a bola desarmado. Pepe com categoria, tomou a bola, vem carregando. Saiu o toque na cara do gol. Tentou se livrar da marcação, tocou mais atrás. Nas costas do Eurico ali, jogou jogando. Reclama, lamenta muito o Eurico. Nesta jogada ali, muito bem trabalhada da equipe do Clube Curitibano. Já vem a bola sendo trabalhada pela equipe do Araucária. Rafael, jogo passou o pé na bola, tocou a bola. Foi desarmado, sobrou o Pepe com a bola dominada. Vai bater, bateu, é gol! É gol, é gol, é gol, é gol, é gol! Pepe é o nome do garotinho, fazendo o sexto da equipe do Clube Curitibano. Agora, Clube Curitibano 6. A Faralcária apenas um, Dai. O que foi que só você viu, Dai? Bela jogada dele, né? O desarme de bola. Olhou pro gol e aí é só comemorar, né? 6-1. 6-1 placar aqui no ginásio do Clube Curitibano.
Bola vem sendo trabalhada por Guilherme, o goleiro sai tocando já para o garotinho. Otávio mandou repetir, sai jogando de novo ali a cobrança do lateral. Tem a opção do Rafael, o que ele faz? Toca para Rafael, Rafael inverte a bola, vem nos domínios de Araucária. Vai fazer o toque mais à frente para João Pedro. João Pedro foi desarmado, sobra a bola para a equipe do Curitibano com o Léo. O Léo joga mais para trás para Otávio. Otávio vem dominando a bola, teve o toque ali. Saiu com bola e tudo, arremesso lateral a favor da equipe do clube Curitibano. Do Araucária com Rafael, Rafael domina, joga mais à frente para João Pedro. João Pedro devolve para Rafael, vem carregando, se livrou da marcação, tentou bater, bateu em cima do zagueirão da equipe do Curitibano. Reclama bastante aí, tem alguns torcedores, poucos torcedores aí que podem assistir esse jogo. Os pais, na verdade, dos meninos aí, sub-15 do Campeonato Paranaense de Futsal. Bola vem sendo trabalhada com o garotinho Ricardo. Ricardo joga para Otávio. Otávio já tenta ligar, buscou ali. O Pepe teve um desvio no caminho. Arremesso lateral a favor da equipe do clube que o Rei Renan, preciso ali. E mandou, o árbitro também mandou cobrar o lateral mais atrás. A bola vem sendo já trabalhada com o Otávio. Otávio tem a marcação em cima dele ali. Foi trabalhar, desarmou. Melhor para o garotinho Renan, que ficou com arremesso lateral. Joga a bola para Guilherme. Guilherme tem a opção do Rafael. Toca para Rafael. Rafael com categoria. Vem conduzindo a bola. Já vai levando. Tem a marcação. Opa! O Gustavo da 13 ali acabou fazendo a falta em cima do Rafael. Rafael tem pressa. Já cobra curta. Vem dominando a bola. Vai fazer o toque. Tocou mais atrás para Otávio. Otávio devolve para Rafael. Rafael põe no chão. Tem a opção do Renan. Ele vem que tocou mais à frente ali. Teve um desvio do garotinho Gustavo. É um arremesso lateral. A favor de Araucária. Já está na cobrança Otávio, Otávio para Rafael, Rafael põe no chão, inverte a bola para Renan, Renan devolve para Rafael, tem a opção de, na lateral, inverteu com Otávio, jogou no meio das pernas, tentou buscar, não deu certo, a bola sobra ainda nos domínios do clube curitibano, já vem a bola, senta a bola na cara do goleiro, dominou, vai bater, bateu! Para fora, uma bela jogada da equipe do clube curitibano, jogando para fora o que poderia ser o sétimo gol da equipe, neste jogão entre Clube Curitibano e Araucária. A bola bateu, o goleirão quando precisou estava lá. Léo, mais uma grande defesa. Garotinho, Léo preciso ali, evitando a equipe do Araucária de marcar gol. E o Rafael, dono da 10 ali, com habilidade, joga mais atrás, começa com o Guilherme. Guilherme devolve para Rafael, tem conduzindo a bola, buscou para Otávio, bateu e de novo o garotinho Léo ali faz mais uma bela defesa. Tem alteração de novo no Curitibano, já está entrando o dono da 8, Rodrigo. É o garotinho estreando no sub-15. O garotinho Rodrigo já está em campo. Teve a bola dominada, jogou errado, sobra a bola para o Curitibano. É outro arremesso, agora arremesso lateral a favor da equipe do clube curitibano. O Eurico já está na bola ali, querendo retornar ali, pedindo para o técnico para voltar. Mas a bola já está nos domínios da equipe de Araucária com o Rafael. Tem a bola, não saiu, vem trabalhando a bola. Tá na bola o Renan ali, deu um toquinho e a bola foi para arremesso lateral a favor da equipe de Araucária. Renan na cobrança, jogou mais atrás para João Pedro. João Pedro limpou na marcação, passou, bateu. Otávio preciso de novo ali, defende mais uma vez e joga para arremesso lateral. É o goleirinho, goleirão, né? Léo, da equipe do Curitibano, salvando mais uma vez a equipe. Tomaram o gol, a bola, opa, sobrou tranquilo. Léo já sai jogando a bola para o meia dúzia do Curitibano, entrou ali, já está a bola com o garotinho Rodrigo. Rodrigo começa mais atrás para Gustavo. Gustavo jogou a bola, vem fazer o toque, dominou, vai fazer a devolução. A bola foi desarmada ali e arremesso lateral a favor da equipe de Araucária. A bola vai começando mais atrás, tá, é uma reversão agora, tempo. É um tempo no... tempo técnico. Daí, jogo movimentado, a equipe do Araucária já fez um placar elástico e 6-1 frente ao time do Araucária, o clube curitibano. Daí, o que você está vendo esse jogo emocionante aí, onde está um domínio maior da equipe do Curitibano, Daí? As mexidas do técnico Bini surtiram efeito no segundo tempo, né? Querendo ou não, ali ele trocou 3 vezes, colocou o Luiz, o Henrico voltou, o Pepo está jogando muito bem, né? A equipe do Araucária, acho que ela cansou, querendo ou não, ali deu uma cansada, mas agora... nesse restinho de jogo ali, deu dois chutes no gols ali com muito perigo. E o goleiro Léo ali, que está de máscara, é o único atleta que está de máscara jogando, né?
fez uma bela defesa. E o placar, 6x1. É isso aí. Saiu os dados da DAI, placar 6x1. A equipe do Curitibano está sobrando em campo ali, várias opções, muita substituição, né? E a equipe de Araucária está com um pouco substituição, está sofrendo ali o cansaço já. E o goleirão está fazendo grandes milagres também. Da equipe de Araucária, o goleirão do Guilherme ali, salvou por diversas vezes ali o ataque do clube curitibano, onde poderia ter até um placar maior pro curitibano, mas do outro lado tem um grande goleiro, os dois goleiros hoje estão muito bem, né, Dai? Jogaram muito bem, né? Agora eu vou tentar trazer a palavrinha dos técnicos para a nossa resenha, tá bom, Pereira? Pereira, eu estou aqui com o professor. Parabéns, professor. 6x1 hoje no jogo, né? Foi um jogo difícil o primeiro tempo, né? Mas no segundo tempo se deu umas mexidas ali que sutil efeito, né? É, sem dúvida. É como eu falei para os atletas no vestiário, o jogo seria hoje muito um jogo de xadrez. Nós teríamos que mexer as peças conforme o jogo pedia. Então, eram situações que nós não treinamos, não fizemos jogos amistosos e mais, não conhecíamos o adversário. Então eu falei, tecnicamente eu sabia a capacidade do meu time, taticamente nós ainda deixamos a desejar, naturalmente, porque o treinamento ele é diferente do jogo, né? Até falei que o treinamento a gente tem uma velocidade de kart, o jogo já é uma velocidade de Fórmula 1, então é diferente a intensidade, mas a regra me proporciona a oportunidade de trocar o time a todo instante, porque não tem restrição no número de substituições. E como é uma equipe qualificada, sem dúvida nenhuma, e agora analisando o final do jogo, o resultado 6x1, foi reflexo da quantidade e qualidade dos atletas, em detrimento do adversário que tinha um time forte, mas que não tinha muitas alternativas, que ficou assim, identificável, né, a qualidade do time adversário, porém, acredito que nas substituições o curitibano manteve o ritmo, o nível de jogo, a proposta de jogo. E eu falei, deixem o melhor dentro da quadra, venham descansar aqui no banco. Não quero ninguém descansando na quadra. Sabemos da limitação física. Então, assim, foi um resultado acima do esperado no sentido da dilatação do placar, que aconteceu naturalmente durante o jogo. E que nós estamos jogando já um campeonato estadual. Não jogamos nem o torneio início, não jogamos campeonato metropolitano e não tínhamos feito um amistoso ainda sequer. Então, essa insegurança... Foi a pandemia que atrapalhou, né? Querendo não dá para treinar, não dá para fazer amistoso, tudo com regras, restrição para a torcida, que ninguém pode acompanhar, né? Esse negócio de distanciamento, usar máscara, até teu próprio goleiro hoje também estava usando sem máscara, dúvida. Né? Isso foi a primeira condição repassado para os atletas e os familiares. Sintam-se à vontade de vir ao jogo ou não, jogar de máscara ou não. Todos os protocolos foram respeitados, a gente tem todo esse cuidado, né? Então, eu falei que nesse primeiro momento a gente retornar à prática dos jogos e sem dúvida nenhuma, como você bem falou, esse período da pandemia, ele afetou a questão da sequência de jogos e da tranquilidade. Então, o meu time se sentiu seguro, foi um primeiro jogo, e eu acredito que daqui para frente a gente melhorar, a gente corrigir e evoluir. É o que é mais importante, né? Que todos saiam daqui, voltem para casa, que seus familiares estejam bem, que isso não interfira, né? na saúde e na condição de cada um, e que a gente possa estar feliz, contente, com alegria e praticando esporte, acima de tudo, que é um bem-estar, né? E a próxima rodada, já sabe? Não temos a divulgação ainda. A proposta da competição do estadual é regionalizada, primeira fase. Não serão jogos de sexta, sábado e domingo, como eram. Será um jogo com equipes próximas que vêm para o jogo e se desloca para o seu município. Caso Araucária venha para o jogo, volta para o seu município. Curitiba vai jogar com Paranaguá, talvez Ponta Grossa. Então, são jogos regionalizados e da própria cidade, né? Então, são
tem chaves com 5 até 7 equipes. Nesse primeiro momento é só um ranqueamento de pontuação, não tem ainda eliminação. Terminando o primeiro semestre, a partir do segundo semestre, possivelmente haja uma viagem, mas nesse momento nem pensar hospedagem em hotel, em alojamento ou deslocamento em ônibus. É ir para o jogo com todos os cuidados, todo o protocolo de segurança, terminar o jogo, voltar para sua residência e, assim, com muita alegria e acima de tudo, né, com bastante saúde para todos, né? É isso, professor. Obrigada pela palavra e bom descanso. Muito obrigado e um prazer, né? A gente está sentindo esse gostinho, apito da arbitragem, comemoração de um gol, a movimentação, né? Está todo mundo jogando e voltando a fazer o que gosta, né? Isso é o mais importante. Assim, aos pouquinhos a gente vai retornando, né? Sem dúvida, vamos sim. Sempre com segurança. Tudo de bom. Obrigado. É isso aí, Pereira. Por hoje, encerramos aqui na quadra, 6-1 para o time do Curitibano, em cima do time do Araucária. A próxima rodada ainda não tem, então logo, logo a gente vai estar divulgando ela.